Boca Nervosa na área, pagou da consciência, seu no meu canal do YouTube, Boca Nervosa, zoeira na política. Feliz ano novo, dá uma moral pro negão no Spotify, simbora, gente. O evento do ladrão foi um tremendo fracasso. O evento do ladrão foi um tremendo fracasso. Chamou todos os governadores do Brasil, mas só foi meia dúzia de puxa-saco. Chamou todos os governadores do Brasil, mas só foi meia dúzia de puxa-saco. O evento foi realizado pelo Lula e o Xandão. Não teve apoio das autoridades e nem de 80% da população. Os que falam de democracia são os mesmos que rasgam a Constituição. Os que falam de democracia são os mesmos que rasgam a Constituição. Montaram um tremendo de um circo pra acomodar todas as autoridades. Até ministro do Supremo faltou nessa solenidade. É que essa história de golpe é coisa da cabeça do Lula e Xandão. Democracia abalada é pra quem não respeita a Constituição. Democracia abalada é pra quem não respeita a Constituição. Que decepção, que decepção. Não existe democracia onde há perseguição. Que decepção, não existe democracia onde há perseguição. Não existe democracia onde há perseguição. Democracia é democracia. E isso que está acontecendo não é democracia. Em democracia verdadeira não tem perseguição. Não existe lado. É isso aí, rapaziada. Esse é o Brasil.